compartilho minha boa tarde. Havendo o nome regimental, logo na proteção de Deus, declaro aberta esta sessão. Hoje, dia 22 de abril de 2013. Solicito que seja feita a leitura da ata da sessão anterior. Ata da 9ª sessão do primeiro período legislativo de 2013 da 14ª legislatura da Câmara Municipal de Paramaribo, Ceará. Aos 15 dias do mês de abril de 2013, às 17 horas, na esplanada do conjunto sem número, sob a presidência do vereador Pedro Pereira de Deus, reuniu-se a Câmara Municipal de Paramaribo com a presença dos seguintes vereadores: Antônio Carlos Teixeira Santos, Antônio Júnior Sampaio Costas, Edith Peixoto Nunes, Francisca Cláudia Cruz Santos, Francisco Giovanni Cardoso Gomes, Francisco Ivan Marreto Gomes, Comandante Guarijan e João Batista Félix de Castro. Havendo o número regimental invocando a proteção de Deus, o senhor presidente declara aberta a sessão. Inicialmente, o senhor presidente solicitou que fosse feita a leitura da ata da sessão anterior, que após lida e discutida foi aprovada com 7 votos a favor e 1 contra, sem restrições. Em seguida, o senhor presidente solicitou que fosse lida as matérias do expediente do dia. O expediente do dia constava a mensagem 005/2013 de autoria do Poder Executivo, de 8 de abril de 2013, de autoria do prefeito Samuel Guarijan, encaminhando o projeto de lei que trata a lei de diretrizes orçamentárias, LDO, para o exercício financeiro 2014. Requerimento número 027/2013, de autoria do vereador Francisco Gilmão Cardoso Gomes. Requerimento número 028/2013, de autoria da vereadora Francisca Cláudia Cruz Santos. Requerimento número 029/2013, de autoria da vereadora Francisca Cláudia Cruz Santos. Requerimento número 030/2013, de autoria da vereadora Francisca Cláudia Cruz Santos. Requerimento 031, de autoria da vereadora Francisca Cláudia Cruz Santos. Requerimento número 032/2013, de autoria da vereadora Francisca Cláudia Cruz Santos. Seguiu, senhor presidente, registrou a presença do vereador Antônio de Castro, da cidade de Maranguá, onde ele concedeu a tribuna e onde o mesmo cumprimentou os presentes e agradeceu a receptividade. Falou dos objetivos de solicitar ao município, o qual apresentou e enfatizou uma das propostas do candidato Kixeralubim, vereador Teodomiro Neto, à presidência da UVC, União Vereadora do Ceará. Seguindo, o senhor presidente concedeu a palavra à vereadora Francisca Cláudia Cruz Santos, que ao cumprimentar os presentes, falou das suas prestações de contas que foram aprovadas. Deu uma notícia não oficial, mas verdadeira, de reafirmação do compromisso do governo Cid Gomes em construir um açude no município de Caridade, chamado Cinema Piedade, que irá beneficiar para a rotina Caridade. Cobrou o acordo do pagamento dos servidores no mês de dezembro, o qual o prazo se expirou. Só algumas secretarias realizaram os pagamentos em acordo. Ainda cobrou o pagamento dos servidores da Secretaria de Saúde durante o mês de março. Explanou seus requerimentos e ainda explicou sobre a conotação de desonestidade que foi colocada no nome de sua filha. Disse que ela trabalhou no mês de dezembro e em janeiro foi depositado na conta dela um pagamento, mas para ela o que teria sido depositado era referente ao mês de dezembro. E pediu que a assessoria visse essa situação para que não tenha o que fazer no passado de dezembro novamente, já que ela já recebeu. Com o uso da palavra, o vereador Comandante Guarijan cumprimentou os presentes, falou que em nenhum momento falou que a filha da vereadora teria sido responsável do pagamento indevido. Disse que a culpa do pagamento indevido foi na assessoria e que a mesma já não está mais. Falou que é de acordo com os projetos do vereador João Batista Félix de Castro e pediu ao presidente que fosse colocado em votação. Falou sobre o reajuste do salário dos professores, que irá votar a favor e irá procurar ficar mais informado sobre a classe. Diz que irá fazer jus aos 859 votos. Citou que se propõe em conseguir realizar o pagamento dos incentivos
agentes de saúde. O senhor presidente, em seguida, senhor presidente, você deu a palavra ao vereador João Batista Félix de Castro. Quero cumprimentar os presentes, enfatizou que percebe que a administração está passando por problemas e que tem que ser buscado soluções para esses problemas. Isso não está só para fazer oposição, mas está para ajudar. Pediu para que a vereadora Francisco Fábio dos Santos esclarecesse mais seus requerimentos, pois achou muito complexo. A seguir, o senhor presidente concedeu a palavra ao vereador Francisco Gilvânio Cardoso Gomes, que, ao cumprimentar os presentes, explanou seus requerimentos e alertou os gestores para ver a situação do centro SAF. Apresentou um ofício pedindo ônibus extra à empresa de César nas datas comemorativas e pedindo aos edis que ninguém o assinasse. Em uma parte, a vereadora Francisco Cláudio dos Santos falou que a empresa Princesa não está cumprindo a rota Fortaleza-Água Boa, pois argumentam que as estradas estão ruins para fazer este percurso. O que a Edil acha que não se justifica a interrupção da linha completa. O Edil pediu ainda ao senhor presidente que as sessões fossem transmitidas em rádio comunitária para que as pessoas das localidades possam ter conhecimento do trabalho dos vereadores na Casa Legislativa. Em a parte, o vereador Rodrigo Adjan falou que a primeira parcela do seguro safra já foi paga e ainda comunicou que a presidente irá beneficiar os municípios com uma máquina patrol. A seguir, o senhor presidente concedeu a palavra ao vereador Antônio Júnior Sampaio Costa, que ao cumprimentar os presentes, falou que irá colocar uma emenda na lei orgânica para alterar a eleição na Câmara Municipal, havendo uma eleição para o presidente a cada ano. Citou que o município conseguiu fechar 100% da campanha de vacinação e ainda comunicou que o município irá ser beneficiado com uma ambulância UTI. O senhor presidente comunicou aos presentes que na primeira sessão ordinária do mês de maio, o senhor prefeito municipal se fará presente para apresentar o que foi feito nos 120 dias de sua administração. Passando para a ordem do dia, o senhor presidente anunciou discussão e votação do requerimento número 027/2013, de autoria do vereador Francisco Gilvânio Cardoso Gomes. Não havendo discussão, submetida à votação, foi aprovado pela unanimidade dos presentes. Discussão e votação do requerimento número 028, de autoria da vereadora Francisco Gilvânio dos Santos. Não havendo discussão, submetida à votação, foi aprovado pela unanimidade dos presentes. Requerimento número 029/2013, da autoria da vereadora Francisco Paulo dos Santos, nova discussão, excedente da votação, foi aprovado por unanimidade dos presentes. Requerimento número 30/2013, de autoria da vereadora Francisco Paulo dos Santos, nova discussão, excedente da votação, foi aprovado por unanimidade dos presentes. Requerimento número 031, de autoria da vereadora Francisco Paulo dos Santos, não havendo discussão e submetida à votação, o requerimento foi aprovado com 7 votos a favor e 1 contra. Requerimento 032, de autoria da vereadora Francisco Cláudio dos Santos, que submetido à votação, o requerimento foi aprovado com 7 votos a favor e 1 contra. E como nada mais havia para ser tratado, o senhor presidente declarou encerrada a sessão. Para continuar, foi lavrada a presente ata, que após lida, discutida e aprovada, será publicada pela mesa. Solicito que seja feita a leitura da matéria expediente do dia. Mensagem número 06/2013, para o motim 15 de abril de 2013, em sentido, senhor presidente. Pela presente, estamos remetendo à elevada apreciação do Poder Legislativo Municipal este projeto de lei datado de 15 de abril de 2013, que dispõe sobre a abertura de créditos adicionais especial ao orçamento vigente e da outra providência, nos termos do artigo 41, inciso 2 da Lei Federal 4.320/64. De acordo com o artigo 42, parágrafo 5º da Constituição do Estado do Ceará, há prazo até 30 dias para apreciação deste projeto pelo Poder Legislativo. Ressalta-se, no entanto, o caráter de importância dele. Portanto, solicitamos tramitação e votação em regime de urgência, como previsto na lei orgânica do município de Paraty.
certos que, mais uma vez, contaremos com o imprescindível apoio dos que fazem o Poder Legislativo Municipal, deferindo-me a aprovando este projeto, aproveito o ensejo para apresentar todos os processos de estima e levar em consideração. Samuel Batijan, Prefeito Municipal. Parecer da Comissão de Constituição e Justiça sobre o Projeto de Lei Legislativo número 003/2013, de autoria do vereador Rondês Batijan, que dispõe sobre a alteração ao artigo 1º da Lei número 622. Relatório. Trata-se do Projeto de Lei Legislativa 003/2013, de iniciativa do excelente vereador Rondês Batijan, que dispõe sobre a alteração do artigo 1º da Lei número 622. O referido projeto de lei do legislativo modifica o artigo 1º da Lei número 622, que determina a nova delimitação do perímetro urbano da cidade de Paramoti. Na mensagem enviada, incentivo o senhor vereador ressalta a importância da modificação do perímetro urbano. Voto. No que tange a sua constitucionalidade e legalidade formais, pode-se dizer que o projeto de lei do legislativo em pauta se mantém coerente em consonância com os dispositivos constitucionais e legais etilentes e competentes legislativa e a iniciativa. Vale dizer que a iniciativa de leis que dispõe sobre a alteração em lei municipal pode ser de autoria de vereador. Portanto, resta obedecida a regra da iniciativa estabelecida na lei máxima municipal. Assim, pode-se dizer que o projeto é regular, posto que respaldar nas normas constitucionais e também nas normas pertinentes ao ordenamento jurídico municipal. Normas jurídicas, iniciativa e... Desta forma, restam preservadas as normas jurídicas de iniciativa e competência referente ao processo legislativo e proposta em análise. Parecer, por todo o exposto, tendo em vista que o projeto de lei fosse de acordo com os dispositivos legais mencionados e estando devidamente obedecidos às competências em razão da matéria e à iniciativa legal, mostrando-se formal, materialmente constitucional e ainda primando pela boa e concisa técnica legislativa, somos pela aprovação do projeto de lei do Legislativo número 03/2013. Para motivo 22 de abril de 2013, Comissão de Constituição e Justiça, Antônio Júnior Sampaio Costa, presidente, Rondês Batijan, relator, e Edito Peixoto Nunes, membro. Requerimento número 033/2013. Sentido, senhor presidente da Câmara Municipal de Paramoti. A vereadora abaixo signatário da bancada do Partido dos Trabalhadores, lembrou de suas atribuições legais na forma regimental, requer, após ouvir o plenário, que seja solicitado ao secretário de Justiça e Cidadania do Estado do Ceará, Sejus, através da coordenadoria de cidadania, Caminhão Cidadão, projeto itinerante para a retirada gratuita de documentos pela população. Plenário vereador do SPJ, em 19 de abril de 2013. Francisca Cláudia Cruz Santos, vereadora, PT. Requerimento número 034/2013. Incentivo, senhor presidente da Câmara Municipal de Paramoti. A vereadora abaixo signatária da bancada do Partido dos Trabalhadores, PT, vem uso de suas atribuições legais na forma regimental, requer, após ouvir do plenário, que seja solicitado ao Poder Executivo o cumprimento do acordo feito com o juiz do pagamento da primeira parcela do mês de dezembro, da folha dos 40%, da Secretaria de Educação e de alguns servidores isolados em outras secretarias. Plenário, vereador Ités Feijão, 19 de abril de 2013, Francisco Cláudio Cruz Santos, vereador PT. Requerimento número 035/2013. Sentir, senhor presidente da Câmara Municipal de Paramoti. A vereadora vacinada da bancada do Partido dos Trabalhadores, vem luz de suas atribuições legais e na forma regimental, requer, após ouvir do plenário, que seja solicitado à Secretaria de Educação a reativação e o apoio à banda municipal Frei de Ouro deste município. Plenário, vereador Ités Feijão, 19 de abril de 2013, Francisco Cláudio Cruz Santos, vereadora PT. Requerimento número 036/2013. Sentir, senhor presidente da Câmara Municipal de Paramoti.
A vereadora vai assinatar a bancada do Partido dos Trabalhadores, PT, vem uso de suas atribuições legais na forma regimental, requerer após o voto plenário que seja solicitado ao órgão de telecomunicações, a Anatel, a instalação de antenas das operadoras Oi e TIM neste município. Plenário vereador do TSPJ, em 19 de abril de 2013, Francisca Cláudia Cruz Santos, vereadora PT. Requerimento número 037/2013. Excelentíssimo presidente da Câmara Municipal de Paraguai. O vereador abaixo, signatário da bancada do Partido Progressista, vem uso de suas atribuições legais na forma regimental, e queria após o dito plenário que seja solicitado ao senhor prefeito municipal, através da Secretaria de Infraestrutura, que seja vista a situação da iluminação pública da Avenida Tomé Gomes, centro deste município. Plenário vereador do TSPJ, 19 de abril de 2013. Pedro Pereira Pedeiro, vereador PT. Requerimento número 038/2013. Excelentíssimo presidente da Câmara Municipal de Guaramoti. O vereador abaixo signatário da bancada do Partido da Social Democracia Brasileira, PSDB, vem uso de suas atribuições legais na forma regimental, requerer após ouvido plenário que seja solicitado ao gerente da Caixa Econômica Federal, agência de Canindé, cópia do cheque número 00020 da conta corrente 06000280, dígito 7. PMP Defesa Civil, emitido em 11 de abril de 2013 pela administração anterior. Plenário vereador do TSPJ, 19 de abril de 2013. Palmeiras Guadijan, vereador do PSDB. Passando a palavra, concedo a palavra ao vereador Jônio Sampaio. Estamos na mesa, todos os vereadores, autoridades aqui presentes. Satisfação imensa estar aqui. Gostaria de fazer apenas uma boa notícia aqui para todos aqui presentes. O município de Paraguati recebeu do governo federal 606 cisternas que irão abastecer na questão da água das comunidades, das famílias que irão ser beneficiadas com esse novo projeto que vai sair agora para Paraguati. E terá uma reunião essa semana para que vai ser os critérios das famílias que irão receber, certo, esse programa aí do governo federal, que são 606 cisternas que virá para o município de Paraguati. Então isso aí vai ser bacana, com certeza vai priorizar todo o nosso município. Gostaria de falar também a respeito do novo programa do governo federal que saiu recente, programa Água Doce, que será beneficiado 5 comunidades com desalinizadores, certo? Se inscreveram 14 comunidades e 5 serão beneficiadas com esse projeto, que com certeza vai ter a melhoria da qualidade de vida do povo paramontiense. Eu gostaria de encerrar minhas palavras, discurso hoje bem curto. Vou passar a palavra ao Rodrigo, seu presidente vai nomear aí o próximo vereador. Obrigado. Concedo a palavra para Francisca Cláudia Cruz Santos. Excelentíssimo senhor presidente, senhores vereadores, vereadora, autoridades, demais autoridades aqui presentes, mídia, meus senhores e minhas senhoras. Nós gostaríamos de começar hoje, senhor presidente, com mais uma notícia de mais um programa lançado pela presidenta Dilma, presidenta do Partido dos Trabalhadores, mais um programa. Já tivemos essa boa notícia que o vereador Júnior acabou de dizer, que nós estamos recebendo mais de 600 cisternas aqui para o nosso município, e a gente fica bastante feliz e de reconhecer o trabalho
que é feito, que é desempenhado pela presidenta Dilma do Partido dos Trabalhadores. E o novo programa, o programa é chamado Programa Nacional de Melhoria do Acesso e da Qualidade da Atenção Básica, onde o Ceará vai ser contemplado com mais de 96 milhões, onde vai ser distribuído esse dinheiro em todos os municípios, para que venha reforçar o programa de saúde da família, né, ajudar o município a melhorar a saúde local e o atendimento da população, onde vai ser cuidado as pessoas com doenças crônicas não transmissíveis e a manter os serviços mais perto da casa do nosso povo, ou seja, da nossa população. E a gente fica muito feliz com mais esse programa, porque a gente sabe o quanto é difícil se fazer saúde no nosso país. E a gente sabe também o quanto é caro saúde no nosso país e no nosso município. E todo programa que venha reforçar a saúde será muito bem-vindo, porque a nossa população é bastante carente e a gente só sabe o que realmente enfrenta os problemas de saúde quando a gente precisa dele. E a gente sabe o quanto é complicado saúde para quem é carente. E a gente fica muito feliz que a nossa presidenta mais uma vez demonstra a preocupação com o mais pequeno, que esse realmente é o governo que é direcionado para o menor. Com todos esses programas que foram criados desde o presidente, da administração do presidente Lula, e dando continuidade hoje com a presidenta Dilma. A gente gostaria, senhor presidente, de que fosse solicitado ao senhor secretário de saúde que os pacientes que têm as suas consultas marcadas através da central de marcação, que fosse disponibilizado o transporte para que os mesmos fossem para Fortaleza. Tivemos um caso de um senhor lá da Santa Teresa que teve a consulta marcada de sua filha no Hospital Alberto Seibe, recebeu a marcação pela central aqui na Secretaria de Saúde, mas foi repassado para ele que, infelizmente, a secretaria não disponibilizaria de um transporte para que essa criança chegasse até Fortaleza. E nós levamos essa criança para essa consulta, ela já foi pela segunda vez, porque quando chegou lá foi consultada, passaram vários exames, e ela teve de voltar, já foi pela segunda vez, fomos nós também que levamos, e amanhã ela tem mais um retorno. Então eu gostaria, senhor presidente, que fosse enviado aqui na nossa Câmara essa solicitação para que os pacientes que tivessem as consultas marcadas, independente de quem seja, A ou B, mas que fosse disponibilizado o transporte para Fortaleza. Gostaria também, senhor presidente, de pedir Vossa Excelência que deixasse hoje já marcado o dia da audiência pública, para que a gente possa, juntamente com o SINDICEMP e o secretário de Educação do nosso município, já resolver essa questão do reajuste do magistério. Nós já estamos no mês de abril, já finalizando, e a gente sabe que até o reajuste que foi dado ao nível médio, até então, ainda os nossos professores do nível médio ainda não foram contemplados.
E a gente gostaria realmente dessa audiência pública que fosse marcada para sábado, para o próximo sábado, já que é o dia que os professores podem vir aqui à nossa Câmara. E aproveitando que a presidenta do CIPSEM está aqui, a Fátima, e os vereadores, e Vossa Excelência já deixa hoje confirmado essa audiência para sábado, dia 27. E que esse reajuste também, eu tenho certeza e gostaria de contar com a compreensão de todos os colegas, vereadores, vereadora, para que esse reajuste nós estivéssemos ao lado dos professores, porque o reajuste foi pedido de 15%, é um reajuste feito em cima realmente do que pode ser dado. O ano passado a gente sabe que o Sindicep fez um pedido de 20%, mas conversando com a presidenta, ela me disse que os 20% foi pedido no ano passado. Realmente ela sabia, o sindicato sabia que não poderia ser atendido, mas que pediram muito acima o valor para que fosse atendido pelo menos a metade, né? Mas dessa vez ela realmente utilizou somente o que era de direito e o que dá para ser dado. E exatamente esses 15% é o que o município de Paramoti tem condição de dar de reajuste aos professores, aqueles graduados. E que também esse reajuste seja retroativo ao mês de janeiro. Gostaria também de pedir Vossa Excelência e de cobrar, que Vossa Excelência cobre a Prefeitura Municipal o envio da prestação de contas do mês de fevereiro e de março à nossa Câmara, que até hoje eu sei que ainda não chegou nem a prestação de contas do mês de fevereiro. E hoje eu vou falar pouco. Para encerrar, eu gostaria de registrar aqui o aniversário de uma funcionária da nossa casa, que estava há bastante tempo com a gente, eu acho que uns 10 anos, 8 anos, que é a Benedita, que hoje está aniversariando. Nós gostaríamos de desejá-la muitas felicidades, muita saúde, muita paz. Que Deus lhe abençoe sempre. Nosso muito obrigado. Eu já queria comunicar a todos os vereadores, já tinha conversado com a Fatinha, o sindicato de sempre, e está marcada a audiência para o sábado, às 9 da manhã. Na sexta-feira mesmo eu estive com o secretário, mas ele já tinha outros compromissos e não teria como vir. Isso é interessante, se realmente o secretário estiver aqui, para a gente resolver de uma vez por todas. Eu concedo a palavra ao vereador João Batista. Boa noite aos senhores e senhoras aqui presentes. Boa noite a todos os vereadores que estão aqui nessa casa. Bem, senhores, antes de chegar aqui nesta casa, teve alguns comunicados que que levaram até minha pessoa, mas devido ao tempo eu ainda não pude fazer os devidos esclarecimentos. Um deles foi algumas reclamações sobre os carros bíblicos, né, que estão entregando água nas comunidades, e que é responsabilidade do Exército, das Forças Armadas. Ainda não tive tempo de averiguar, mas fiz algumas reclamações que eu ficarei devendo para vocês. E segundo, também que está me procurado, foi com relação ao ônibus escolar que se encontra, que foi apreendido lá na Polícia Rodoviária Federal. Ainda não consigo
Ainda não tive, aliás, tive agora rapidamente algumas informações, mas ainda não tenho tempo de concluir as informações, mas de antemão, ao que parece que a prefeitura está agilizando para que o mesmo seja entregue à comunidade e à Secretaria da Educação. Mas vou ficar devendo a vocês. Isso com relação às projetos que estão sendo cobrados, os requerimentos da vereadora Cláudia, tem um deles que eu acho muito importante, que é com relação a Telemar, a Oi e a TIM, né, que não tem torres, não tem antenas aqui nessa cidade. Eu acredito que deva ser feita uma ação civil pública junto ao Ministério Público, para que possamos conseguir esse direito, pois eu acho que já há alguns anos, já há uns 2, 3 anos, existe uma lei federal que dá direito a todos os municípios ao sinal telefônico condizente com o nosso padrão. E também teve mais algumas coisas que iremos voltar durante a semana, e eu peço desculpas porque eu estive muito ocupado na semana e não tive tempo de atender todas as solicitações das pessoas que me procuraram. Mas eu acredito que esses dias últimos, eu estive conseguindo algum diálogo com a prefeitura, principalmente com o vereador Júnior, que é o líder do prefeito, também com o vereador Romanês, e tive a oportunidade também de conversar com o presidente do sindicato, né, dos servidores do município, e espero que nós, juntos, né, com os vereadores aqui também, com apoio, devemos conseguir resolver, pelo menos em parte, os problemas dos professores. Então, eu estou à disposição para podem contar com o meu apoio e até a próxima. Obrigado. Estou de ordem, senhor presidente. Pois não. Queria só falar um pouco a respeito, que esqueci de falar, a respeito do incentivo dos agentes de saúde, que saiu os 3 meses. Nossa categoria está de parabéns, certo? É uma luta que nós passamos desde 2009 sem receber essa gratificação, que é justa, e do reconhecimento do trabalho que a gente de saúde faz em todo o município. A nova gestão pagou os 3 meses atrasados, certo, que estavam, e a segunda informação que eu estou tendo, que ia ter uma audiência no fórum para pagar retroativo aos anos anteriores. Eu digo a minha palavra, senhores, que eu sou contra, porque eu acho que o gestor não tem que responder por coisas erradas da antiga gestão. Então, e promotor de justiça, com certeza vai querer que pague. Isso é questão da justiça, mas eu não concordo. Sou funcionário público, mas eu acho isso irregular. Por quê? Porque de 2009 para cá a gente não recebeu esse dinheiro. E por que o novo prefeito vai ter que pagar? Eu não faço questão de receber, não. Se for para doar, eu dou. Não tem problema. Porque eu acho isso justo. Obrigado, senhor presidente. Eu acho, presidente. Posso ir lá? Pois não. Usa tribuna ou fica à vontade? Pode ficar à vontade. Seja só. Senhor presidente, vereadores, público está aqui presente. Eu queria pedir de antemão aqui o vereador e o prefeito Júnior para falar com. Agora eu pedi até o prefeito, né, para pisar o quilômetro de estrada na localidade de Poço Vermelho. Só a passagem do Riacho, que tem lá que está dando trabalho nos carros do Alonso e o povo que passa naquela região. E também queria dizer que muito bom a cisterna, mas não sei se é a cisterna. Mas nós precisamos de água para encher essa cisterna. Deus ajudar que chova para a gente conseguir. E outra coisa, Júnior, eu acho que queria parabenizar o senhor prefeito por ter conseguido pagar esses 3 meses de incentivo de vocês. Mas o que vem é batalha, tem batalha aí, a gente tem resolver, porque o prefeito é ele. Aí o problema é que você, quando ganha a prefeitura, recebe a prefeitura, as dívidas, recebe tudo.
Então ele vai acabar com essas. Se acontecer ao judiciário, vai pagar os preços. Vai tratar do tempo incentivo de vocês. Eu muito obrigado. Concedo a palavra ao vereador doutor Armandinho Batichão. Dobrando ali na 25 de janeiro, começando ali da
da praça e os calçamentos estão afundados. Inclusive, vizinha lá na... Aí pega a Dona Manuela, tem uns que dobram ali na rua Dona Manuela, que é a rua do Paboclo conhecida, ali mesmo na loja do Zé Ivan, afundou o calçamento. E eu acho que tem que ser tomadas providências para essas caçambas não passar dentro da cidade para a noite. Só concluir, delas passar, que antes eu sei que tinha uma estrada que cortava e saía lá do Campos Belo, né? Então, que essa estrada seja refeita, né? Já que essas caçambas puxam areia, e eu acredito que a empresa possa realmente refazer essa estrada para que, que a nossa cidade não venha a ter prejuízo por conta do peso dessas caçambas, já que não está em prejuízo na estrada que liga para a Monte Santa Fé, porque o nosso asfalto não aguenta esse risco. Muito obrigada, vereador. Tem alguma consideração? Finalizo minhas palavras. Obrigado. E a nossa CE está toda esburacada. E os únicos prejudicados somos nós mesmos, que temos que transitar todos os dias. E as caçambas daqui a uns dias vão tirar areia em outro local, só vão deixar o prejuízo para o Paraguati. Então, concordo com a vereadora, tem que ter uma maneira para eles saírem direto na 020. Que lá sim, lá concorre todos os pesos permitidos. E queria também ver com o secretário, a vereadora Cláudia levantou uma questão, e é de grande importância, do transporte para consulta em Fortaleza. Nós sabemos que tinha o caso do Roberto Aruto, que estava fazendo esse transporte, e quebrou, e não sei se vai voltar a fazer, mas que o secretário tenha tomado providência, porque o pessoal procura e muito. E é o município de Paramoti, sempre deu esse apoio ao nosso povo. Questão de ordem, senhor presidente, por gentileza. Recebi uma mensagem agora do secretário de saúde informando que o nosso município foi a cidade que atingiu 100% da vacinação do dia D da gripe que aconteceu sábado. Foi o primeiro município do estado do Ceará, na estado de Paramoti. O primeiro município que conseguiu atingir a meta da vacinação 100%. Está de parabéns. A gente sabe que existem dificuldades e com certeza ele irá resolver essa questão do transporte dos pacientes, que é uma necessidade que sabe que precisa. Saúde não é uma coisa que ninguém se olha precisar. A saúde tem que ser uma coisa em primeiro lugar na vida de todos. É por isso mesmo, vereador, que a gente está comentando aqui, porque o que estão se comentando, que é uma das melhores saúde que tem na região, é a nossa. De janeiro para cá tem melhorado a cada dia. Então ninguém vai deixar que uma coisa, que nem um caso desse aí, vá prejudicar o andamento que está tão bem. Presidente, erros têm que serem corrigidos e aceitos copiados. Eu acho que se tem algo errado, nós temos que corrigir. Eu acho que o secretário tem a competência suficiente para corrigir isso aí. E eu acho correto, acho que não pode faltar veículo, porque as pessoas são carentes, né? E faz parte da atenção básica, né? E hoje, eu estou feliz que nós aqui estamos realmente fazendo a nossa função de vereador, olhando o que tem errado, que seja vereador de oposição ou situação, mas que traga o melhor para o nosso Paramoti. Que Deus já está mandando chuva, se Deus quiser, vai melhorar ainda mais. Conceda a palavra. Quero só pedir permissão formal ao senhor para mim me retirar hoje mais cedo, porque tem muita gente esperando atendimento hoje no PSF, que tem outros problemas para fazer e está terminando muito tarde. E eu já solicitei até o prefeito, se tiver condição de pagar outro médico que possa fazer, também, inicialmente, ou que fica dois, né? E aí dá mais folga para mim também. Vereador, não é um caso de saúde. Sobre Vossa Excelência está liberado, que eu acho que nenhum tem autorização.
vai se opor, porque a Vossa Excelência vai realmente atender o nosso povo que está presente. Acho que o vereador, nesse sentido, eu ia à tribuna, então, eu ia chamar a Vossa Excelência para ter. Mas ele vai sair, porque nós estamos sendo cobrados aqui, e para contigo, o médico urologista, pelo menos uma vez no mês. Eu acho que a Secretaria de Saúde deve contactar com algum urologista, que seria muito cabível aqui no nosso município. São muitas pessoas que querem fazer esse exame e às vezes não tem condições de ir até Fortaleza ou até Guilherme. É interessante, pessoal, justificativa. Mas, por exemplo, o urologista paciente de sexo masculino após 40 anos de idade, geralmente ele pede uma ultrassonografia chamada ultrassonografia de próstata, né? Ele pode ser feito por duas vias, né? A endocavitária, que é aquele é uma forma mais invasiva, e a abdominal. O que acontece? O exame eletivo para esse tipo de estudo é a endocavitária. É um exame do qual eu também sei fazer, mas é oneroso. Eu estou ajudando, mas não posso pagar para ajudar também. E a prefeitura, por lei, não pode me pagar. Se tiver outro cidadão que venha fazer esse tipo de exame aqui, pelo valor acordado, que eu não sei qual vai ser, eu acho difícil vir. Porque são exames onerosos e quem faz esse exame está trabalhando em Fortaleza. Mas eu acho justo, pelo menos uma vez no mês, vir um cidadão desse tipo. E eu acho que deva ter condição de ser pago, porque eles estão pagando muito bem o médico, bem da plantão, certo? E queria até dizer que o hospital de Paramoti não tem hora para funcionar. Se um dia algum de vocês for ao hospital dizer que só atende emergência, você pode dizer que manda fechar, porque esse hospital não é um hospital de emergência. Nós temos um hospital de emergência, no caso, situado em Canindé. Os primeiros atendimentos têm que ser feitos aqui, mas o médico de trabalho para ganhar 24 horas, um valor até bom, se não me engano, é R$ 1.500 tudo, e R$ 1.500 dá para fazer uma brincadeira. Pela aula, senhor presidente, mas o vereador Romano ele sair. Vou deixar sair ainda. Eu gostaria, já que ele é médico, eu sei quanto é oneroso realmente contratar um urologista, mas a nossa cidade precisa ainda muito mais de um ginecologista. E gostaria também de pedir a Vossa Excelência para que as equipes dos PSFs, né, fossem contratados médicos. A gente sabe que eu acho que lá já é Cangateira, não tem. Infelizmente, a gente sabe o quanto é difícil o médico querer ir para ficar no final do município. É um problema a ser enfrentado. PSF Melado, se tem médico, quando é no dia do atendimento da Cacimba Nova, não vai. E Vossa Excelência tem razão, que o hospital tem que atender 24 horas, porque realmente os médicos estão sendo bem remunerados. Não tem que ter a desculpa de chegar lá e de se recusar a atender paciente, porque estão sendo bem remunerados, sim. Inclusive, Vossa Excelência, eu gostaria que Vossa Excelência tomasse o conhecimento de uma senhora que passou mal. Eu vi no domingo, alguns domingos atrás, não foi nesse que passou. Essa senhora passou mal, foi levada para o hospital e lá simplesmente não foi atendida porque não andava com a carteira de identidade. Foi mandada para casa, porque só atenderia se tivesse a carteira de identidade ou o cartão do SUS. Infelizmente, ela não tinha, porque ela passou mal na hora da missa. Eu acho que coisas desse tipo não devem acontecer. Gostaria que você recebesse isso com o secretário, diretor do hospital, porque numa emergência, eu acho que a documentação tem que ser vista e pedida depois, mas o paciente tem que ser socorrido. Obrigada. Eu acho que Essa pessoa que disse que não poderia ser atendida, eu acho que tem que ser chamada para dar esclarecimento. Eu não sei, pode ser, eu acho que talvez não seja nenhum conhecido meu. Peço a Deus que se for, essa pessoa está errada. E a gente nunca escolheu o cara, não vai ser dessa vez. Obrigada.
né? E eu espero que as coisas progridam, que a gente tem que olhar para frente que a gente anda, né? E o ditado é esse, leva o pontapé quem está na frente. Já viu lá o pontapé quem está atrás? Então, pronto. Tem jeito, hein? O PSF melado é o Dr. Paulo, viu? Certo, a respeito dos PSFs, Dr. Paulo é responsável, né? Se ele está faltando no dia do atendimento da Cacimba Nova, eu acho que deve ser feito uma ação para assinar e ser feito um registro dessa lixa. Porque se fosse na minha comunidade, eu já teria feito. Isso. Sobre médico de barco do Gati, pode ser parte de caridade que é difícil. Eu acho que vai ser uma missão muito complicada. Eu já tentei experimentar de todo jeito de uma forma legal para ganhar dinheiro aqui para me poder ajudar. Mas eu estou pagando para trabalhar e eu acho que eu estou deixando de viver também. Mas pode ter certeza, após o mês de setembro, minha vida particular vai mudar bastante. Que eu estou ganhando os presentes aí, meu salário de vereador, já falei publicamente, a partir de setembro tudo vai ser doado. E eu vou fazer o atendimento em Cangati, porque eu tenho Cangati, Lages, porque eu tenho interesse político lá também. E eu acho que para vereador não vou me candidatar, mas se meu pai quiser ser candidato novamente à reeleição, ele vai ter um cargo eleitoral muito bom, porque eu vou usufruir do meu. Da minha boa vontade e já tem uma parceria muito boa com as pessoas ali na série. E eu penso que se eu fechar uma parceria boa lá em cima, a gente vai pra frente novamente. Um abraço, boa noite. Você dá uma palavra, vereador Gil. Acho que é mais bonito hoje. Ele está ficando bom, né? Deixa o pai de santo, por favor. Acabou mesmo. Pai de santo. Presidente. Dos vereadores, você está com papel há muito tempo, não estava no ar. Gostaria de. Dar só uma permissão. As notícias. Viu? Peço perdão, só 10 segundos, 10 segundos. Tinha 2 metros aqui há 4 anos atrás e há 8 anos atrás. Se não valer, não adianta, você vai baixando. Quantas vezes recebeu um convite para receber um real para trabalhar aqui? Eu queria ter me convidado na quarta semana atrás do Paulo, você era vereador, a vereadora Cláudia era vereadora também, a Edith era vereadora, o Pedro era vereador. Não tinha médico no hospital. Eu sou médico há 2 anos e meio. Meu pai assumiu há 3 meses e meio atrás. Só isso. Não, era só o meu marido, sou médico agora. E ginecologista nunca teve. Senhor presidente. A gente fica satisfeito com as notícias aí do governo federal. A burocracia é para os pequenos agricultores que estão sofrendo com a seca. Neste momento eu gostaria que fosse constatado a passagem corporativa do mês de abril, até às vezes esquecido pelos políticos, as telas municipais, que é a passagem do dia do índio, que foi dia 19, ontem 21, Tiradentes, e hoje o Instituto do Brasil. Então, eu gostaria de lembrar aqui destas datas e que fosse constatada essa lembrança histórica brasileira. Muito obrigado. Conselho a palavra, vereador. Aqui tudo olhar, tudo online, senhora vereadora Cláudia. Ele recebeu outra mensagem do Dr. Paulo, teve lá na Cacimba Nova, dia 4 de abril. Então aqui as informações estão chegando online. Praticamente nós recebemos as mensagens e a gente está aqui para passar as boas notícias aí para o povo paranaense. Conselho a palavra, vereador Ivan. Queria só aproveitar a oportunidade para fazer um requerimento verbal ao senhor presidente e enviar-se ofício, né, ao
ao órgão competente solicitando o carro fumacê, né, aquele sistema de combate aos mosquitos da dengue. Né, essa semana, inclusive, eu não sei se eu tenho que pegar o resultado do exame, mas desde terça-feira que eu senti, né, um pouco mal, fui ao hospital, fui bem atendido, né, passei por essa experiência, até que a vereadora Cláudia citou, por exemplo, né, um atendente lá, só pôde me passar o medicamento depois que eu mandei alguém pegar a identidade, né, mas como eu não estava tão na emergência, né, eu esperei. Mas eu gostaria que fosse solicitado, né, ao órgão competente, que enviasse o carro fumacê, né, para que pudesse combater, que eu acho que existem muitos casos, né, até eu conversando lá com a atendente lá no hospital, ela citou o exemplo de que muita gente deu entrada, né, com suspeita de dengue, né, e eu acho que a gente tem que combater logo isso, porque a gente só sente quando a gente é vítima, né, no caso meu, passei essa semana, é uma coisa muito ruim, né, e gostaria só de fazer esse requerimento verbal para que fosse enviar um ofício ao órgão competente solicitando esse carro fumacê e que as equipes, né, responsáveis também intensificassem mais, né, essa questão da visita dos lares, né, ou quem sabe até que fosse feita uma campanha pela Secretaria de Saúde, né, para que mobilizasse a sociedade, porque muitas vezes eu cuido da minha casa, né, mas a caixa d'água eu tive que cuidar de cobrir ela com a tela e tudo, mas muitas vezes os outros vizinhos não fazem, né? Eu sei que o mosquito ele percorre até 100 metros daquela residência onde digamos assim, o foco, né? Até 100 metros. Então, eu só queria fazer esse requerimento, né? E dizer que fui bem atendido no hospital, na residência. Fui bem atendido no hospital, me trataram muito bem. Fui marcado o exame, né? Fiz o exame, para só pegar o resultado. Mas que eu gostaria que fosse feita essa mobilização para a gente combater este mosquito da dengue, que apesar de ser pequeno, mas pode causar a morte, né? A morte, inclusive, de qualquer um de nós. Só complementando o que você está falando, nós já temos um caso, que eu tenho conhecimento, um caso já confirmado dentro do Paraporte, não sei se já tem mais, mas eu sei de um caso confirmado. Como a Vossa Excelência falou, eu acho que tem que ser feito um movimento através da Secretaria de Saúde, como todos os anos é cobrado aqui na Câmara, né, com os agentes de endemias, juntamente com a Secretaria de Infraestrutura, onde a saúde, junto com a infraestrutura, pudesse adentrar as casas das pessoas, ver realmente como está os quintais das pessoas, porque não adianta só o meu estar limpo, cuidar se do meu vizinho não está. Mas para que os agentes façam isso, é bom que a infraestrutura também acompanhe um caminhão onde possa ser recolhido lixo, né, já colocado no caminhão. Enfim, a gente tem que fazer esse movimento, é já, de prevenção, já que a gente sabe que já tem um caso confirmado aqui em Paraoti. E é muita gente que a gente vê com sintomas, né, de dengue, ainda não estão confirmados, mas é melhor prevenir do que remediar, como diz o ditado popular. Obrigada, vereador. Então é só isso, né? Já agradeço o presidente pela oportunidade. Eu sei, já tem três casos. Foi o Oliveira, a esposa do Luizão, o Isaías, se eu não me engano tem outro. Você está um forte, já é nada. É pra cá. É. Três pessoas, ali pertinho, cuidado lá em casa, você está no mesmo caminho. Passando para a ordem do dia, em votação, parecer da Comissão de Constituição e Justiça e CCJ, projeto de lei do Legislativo 003 de 2003, de autoria do vereador Vander Guadijão. Que voto, na sua aprovação, permaneça como se acha. Alguém corre? Desculpe.
passei por cima aqui do... Em votação, parecer da Comissão de Constituição e Justiça, CCJ, projeto de lei legislativo 003/2013, de autoria do vereador Rabanê Vladijão, que dispõe sobre alteração do artigo 1º da Lei número 622, os que votam pela sua aprovação permanência consciente. Senhor presidente, como é que fica essa habilitação agora? Por favor. Não, só muda o nome, não mexer na licitação. Comissão aprovada. Em votação, o projeto de lei legislativo que dispõe sobre alteração do artigo 1º da lei número 622, os que votam pela sua aprovação permaneçam como se acha. Projeto aprovado. Em votação, requerimento de autoria do vereador Francisco Cláudio Cruz Santos, solicita a Secretaria de Justiça e Cidadania do Estado do Ceará, através da Coordenadoria da Cidadania. Senhor presidente, coloca em bloco os requerimentos. É? Pode em bloco, mais baixo. Requerimento 083, requerimento 084. Requerimento 035, requerimento 036, requerimento 037, requerimento 038. E o verbal do Ivan. Os que votam pela sua aprovação permaneçam como se encontram. Requerimento aprovado. Eu queria parabenizar aqui a nossa funcionária Bené, que há muito tempo trabalha nesta casa, se empenha para fazer um trabalho que ela sabe fazer e gosta. Então eu queria que todos vocês aqui, quebrando o protocolo, quando encerrar aqui a sessão, bater os parabéns da Bené, os vereadores que aqui se encontram. E a plenária, né? Aqui na plenária. E desejando a vocês uma boa semana, não havendo mais nada a tratar, declaro encerrada a presente sessão. Eu queria, todos vocês, desejar essa Bené feliz aniversário, um ano cheio de alegria.